Eric Paulucci aqui. Muito obrigado por assistir mais esse vídeo. O meu assunto hoje, como você viu, é o pedal Bogner Lagrange. Esse é um pedal que não foi tão difundido aqui no Brasil quanto os anteriores a eles, que foram o Burchall, o Ecstasy Blue e o Ecstasy Red. Era um pedal muito interessante e essa foi a razão de eu querer trazer um review para vocês conhecerem um pouquinho disso e entender como ele funciona, como funciona esse tipo de pedal e também algumas dicas de boas práticas para que você possa tirar bons sons do seu pedal ou de pedais que você goste que tenham a mesma linha. Bom, esse é um pedal baseado na linha de amplificadores Plexi e esse timbre vintage que ele carrega proporciona graves bem pronunciados, aliás, dependendo do tipo de captação da sua guitarra, ele tende até a dar uma exagerada um pouquinho nesses graves, então tem que tomar um certo cuidado dependendo da saída da sua guitarra. Mas é um pedal interessantíssimo, com um timbre muito bom. E olha só, aqui tem algumas chaves de estruturação de timbre dele. Bom, vou começar falando dos knobs primeiro, para que você entenda como ele funciona. Aqui eu tenho um booster de volume, que é para solo, aciono através desse knob aqui. Aqui eu tenho o volume do próprio pedal, o volume do drive, então o quanto ele vai entrar de saída no seu timbre. Aqui eu tenho um tone que vai trabalhar graves e agudos, evidenciando ou não essas frequências de acordo com o seu gosto pessoal. Eu sempre gosto de focar na ideia de sempre você cortar o que está sobrando. Se está muito grave, você abre um pouco mais aí para a direita, se está muito agudo, você fecha um pouco mais o pedal. Aí vai do seu gosto pessoal também. Lembra que você sempre é um fator predominante no seu timbre. Então, não tenha medo de seguir o que você gosta. Bom, aqui eu tenho um recurso muito interessante, que é aquela ideia de você usar o Plexi com o Jump Lead. Então, é muito legal porque você proporciona um mix entre um timbre menos grave e um timbre mais grave, com mais corpo. E aqui você consegue fazer essa mixagem e trabalhar em conjunto com essa. Então, o que é legal é que quanto mais para a sua esquerda, mais eu abro esse som com menos graves e aqui mais eu evidencio esses graves. Quando eu vou para minha direita, eu gostei de trabalhar com ele em 50%. Eu achei muito legal, o melhor dos dois mundos juntos, e aqui a quantidade de ganho de acordo com o seu gosto pessoal. Ele lembra bastante a ideia do Ecstasy Red. Aqui eu tenho uma chave aonde eu seleciono se eu quero trabalhar com ele com pouco ganho, com médio ganho. Eu sinto que nesse médio ganho também ele tem mais cara ainda de amplificador Marshall, ele tem aqueles médios mais abertos ainda. E aqui no High Gain ele fecha um pouco esses médios e vem mais ganho. Aqui nesse Variac é uma compressão interna, então se você quer ele mais comprimido ou menos comprimido. E aqui eu tenho no Presence uma chave entre mais agudos ou menos agudos, né, mais graves. E aqui que entra um lance muito interessante desse pedal. De acordo com a minha utilização dele, eu posso colocar filtros de voicings onde eu vou ter mais graves. Então, por exemplo, se você está com um single e você quer dar um pouco mais de corpo, um pouco mais de peso, você pode trabalhar com essa chave de estrutura aqui. Da direita para a esquerda, ele vai ter menos graves e vai aumentando a quantidade de graves. Aí, logicamente, que cabe a você escolher o que você gostou mais. Eu achei um pedal fantástico, ele é super dinâmico, controla muito bem o volume na mão, como todos os produtos que a Bogner faz, é um pedal realmente interessantíssimo. Então a minha ideia em trazer ele era para que você pudesse conhecer um pouco mais desse pedal e, de repente, se ele faz parte da sua identidade sonora, você saber se compra ou não o produto. Aqui a gente vai ter vários reviews mostrando vários pedais, dando dica. Eu quero desmistificar bastante coisa para te mostrar de forma objetiva mesmo como funciona cada parâmetro e aonde vai cada parâmetro. Eu gostei muito dele, desses boosters de grave, para quando eu estou tocando com um single. Para mim que uso mais humbuckers, eu trabalhei sempre dosando mais esses graves. Então sempre trabalha com isso, dosagem para tudo que você vai buscar. Olha, tem vários vídeos ainda que eu vou postar, então eu espero você aqui comigo e quero te agradecer por estar assistindo esse vídeo. A gente se vê, um grande abraço.